Os casos de Covid-19 no estado de Mato Grosso diminuíram 39% em 3 semanas. Entre os dias 4 e 11 de fevereiro, foram pouco mais de 23.500 novos contágios por Covid-19 no estado. E entre os dias 18 e 25 de fevereiro, pouco mais de 14 mil mato-grossenses positivaram para a Covid-19. Esses dados são divulgados pela Secretaria Estadual de Saúde. Em janeiro deste ano, os casos de Covid voltaram a subir depois de uma queda considerável no segundo semestre de 2020. O estado chegou a registrar mais de 5 mil novos casos por dia, além de um surto de gripe. Esse cenário se compara ao último pico da doença em março de 2021, quando Mato Grosso registrava o mesmo número de confirmações diárias. O aumento de casos se deu pela variante Ômicron, que foi responsável por 90% das infecções por Covid no mês de janeiro em Mato Grosso. Os dados são de uma pesquisa realizada pela Fundação Oswaldo Cruz, em parceria com o Laboratório Central do Estado, LACEN. Em relação às mortes por Covid-19, também houve uma queda. Entre os dias 4 e 11 deste mês, Mato Grosso registrou 122 mortes pelo vírus. E entre os dias 18 e 25 de fevereiro, foram confirmadas 86 mortes. Mesmo com uma vacinação avançada, este número ainda é alto se comparado com os outros períodos da pandemia. O estado chegou a não registrar mortes por Covid por 2 dias seguidos. Em Mato Grosso, 74,54% da população já tomou pelo menos uma dose de vacina contra a Covid-19. E pouco mais de 63% da população mato-grossense estão com primeira e segunda dose completa. Vale lembrar que, para conseguir diminuir ainda mais esses números do nosso estado, a vacinação se mostra eficaz e segura.